chegaram. Falando neles. Boa noite. Guarda meu canto. Ó, Pia, Pia, Pia. O devido uso dos dons espirituais. Romanos. Lá em Romanos capítulo 12, a partir do verso 3 até o verso 15, aliás, até o verso 8, está escrito assim: porque pela graça que lhe foi dada, digo a cada um de vós que não pensei de si mesmo além do que convém. Antes, pense com moderação, segundo a medida da fé que Deus repartiu a cada um. Porque assim como num só corpo temos muitos membros, mas nem todos os membros têm a mesma função, assim também nós, conquanto muitos, somos um só corpo em Cristo e membros uns dos outros, tendo, porém, diferentes dons segundo a graça que nos foi dada, e se profecia segundo a proporção da fé, se ministério, dediquemo-nos ao ministério, ou que ensina, esmere-se no fazê-lo, ou que exorta, faça-o com dedicação, o que contribui com liberalidade, o que preside com diligência, quem exerce misericórdia com alegria. Ele usa essa metáfora do corpo em várias cartas. O propósito nesta carta, aqui quando ele fala, é alertar os romanos sobre as responsabilidades que cada um tem no corpo de Cristo. São instruções acerca de atividades que eles realizavam dentro da igreja. Mas esse conceito de ensino, principalmente naquela época, não mudava se era dentro da igreja, se era fora da igreja, ou se era no lar. Até porque essa ideia de professor neste período é diferente do período em que nós vivemos. Os primeiros professores de uma pessoa eram seus pais. De modo que se você nascesse em um lar em que seu pai era pescador, havia 99,9% de chance de você ser um pescador. O pai ensinava o filho, a mãe ensinava a filha. As mulheres mais velhas ensinavam as mais jovens. E assim se perpetuava o conhecimento. Havia alguns casos em que alguém desejava ser outra coisa. A pessoa não queria ser marceneiro, não queria ser pescador. Então ela se aproximava de alguém e tornava aquela pessoa o seu mestre, o seu didáscalos, o seu professor. E havia ali uma relação muito interessante de discípulo-mestre, porque aonde o mestre ia, o discípulo ia também. A comida que o mestre comia era a comida que o discípulo comia. Muitas vezes o discípulo preparava, como quem prepara comida para os pais ou para alguém que ama, a refeição do seu professor. Funcionava como uma família. O mestre funcionava muitas vezes como um pai. Agia como um pai na vida daquela pessoa. Nós vemos no ministério de Jesus Cristo isso acontecendo em muitos episódios. Quando Jesus se encontra com a mulher samaritana em João, capítulo 4, os seus discípulos foram à cidade comprar comida para ele. Eles cuidavam de Jesus. Jesus os ensinava. Havia uma espécie de contrato. Com o passar do tempo, a função de professor foi mudando, mas alguns aspectos permaneceram e sempre haverão de permanecer neste ministério muito precioso. Os nossos alunos nos chamam de tios, de tias. Muitas vezes nos esperam na porta da sala de aula com os braços abertos para nos dar um abraço. Querendo satisfazer uma necessidade de carinho, querendo atenção, muitas vezes querendo uma repreensão, porque vem em nós um modelo de autoridade que muitas vezes não vem em suas casas. Nós somos para eles modelos, modelos de autoridade, modelos de virtude, de modo que o professor tem um grande poder na vida de alguém, de uma pessoa, o poder de influenciar, de servir de exemplo.
E esse poder, como nós vimos aqui nas palavras de Paulo, é um dom de Deus. Mesmo que você não tenha fé em Cristo Jesus ou não creia nas Sagradas Escrituras, você deve seguir o conselho de Paulo, de esmerar-se no ensino, porque isso vai fazer bem a você como professor e vai fazer bem à sociedade. E para aqueles que creem em Cristo Jesus, além desse benefício, vão atingir um alvo muito superior, que é fazer algo para a glória de Deus, que é desempenhar um dom, uma dádiva, uma função que o próprio Deus nos deu para desempenharmos. Esmerar-se no ensino, segundo a linguagem culta, é fazer as coisas com perfeição. Mas eu acredito que na linguagem que Paulo escreveu, na época de Jesus, no grego, nos originais, digamos assim, é a ideia de alguém que se gasta, que se coloca em um esmeril, que gasta a sua vida, que gasta a sua saúde, que gasta o seu tempo, tudo que tem de precioso no seu ministério. Não é à toa que não importa a fé, não importa o gênero, não importa onde você nasceu, a cor da sua pele, a sua ideologia política, todos têm algo em comum, têm consenso que o professor é uma profissão muito especial e deve ser valorizada. E Paulo está dizendo que algo tão precioso, tão importante, deve ser feito da melhor forma possível. Então, que nós guardemos esta recomendação para atingirmos esse objetivo de sermos os melhores que nós podemos ser naquilo que nós fazemos. Boa noite. É de longe. É filmagem.